Floating down the seats in the back of my car. Got nowhere to be, cause the world don't know where we are. 3 a.m. and you're in my arms. All the drinks still wearing off. You look to me like I said something wrong. Cause I opened my mouth. Now we're both just sat in silence. Frozen by three little words. And there was something behind those eyes that she was hiding. She said, I don't want this to hurt. Just don't say love, say love, say love, say love, no. I've heard that word misused a thousand times before. And all that we don't have to dive in, cause we got all of the time in the world to say love, say love, say love, say love. My heart disappeared from my sleeve, I should've known. It's still way too early to see where this could go. She said, I'm not trying to be difficult, and I've just never felt this before. I'm scared we might lose it all. And close to that moment, I found a silver lining. All I've been looking for. Cause there was something behind those eyes that she was hiding. She said, it's nothing personal. Just don't say love, say love. Say love, say love, no. I've heard that word misused a thousand times before. Know that we don't have to dive in, cause we got all of the time in the world to say love, say love, say love, say love. So don't say love, say love, say love. Don't say love, say love, say love, say love, no. I've heard that word misused a thousand times before. Say love, say love, say love, say love. Que bom, Senhor, ir ao teu encontro, poder chegar e adentrar a sua casa. Nada igual ao seu redor, tudo se faz no seu olhar. Todo o universo se formou. Um sentimento natural que acontece com razão. Quem vai se dar bem é Deus que escolhe. A caminhada é igual, seguindo a mesma direção. Pensando juntos nós, nós vamos além. Lágrimas na vitória, sempre na derrota ou glória. É a luz na escuridão, somos um só coração. Sempre vivo na memória, faz parte da minha história. Nada vai nos separar, a amizade é tudo. Sem esperar nada em troca dessa união, é ter alguém pra contar na indecisão. Sempre ali pra estender a mão, e maior valor não há, é feito irmão. Nada em troca dessa união,
é ter alguém pra contar. Na indecisão, nunca se desesperar, sempre ali pra estender a mão. E maior valor não há, é feito irmão. La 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 la. Meu coração pulou, você chegou, me deixou assim, com os pés fora do chão. Pensei que bom, parece enfim acordei, pra renovar meu ser. Faltava mesmo chegar você, assim, sem me avisar, pra acelerar um coração que já bate pouco, de tanto procurar por outro. Anda cansado, mas quando você está do lado... Paixões que vêm de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Já escuto os teus sinais. É, meus queridos, quisera Deus que essa tarde do dia 14 de setembro de 2019 acontecesse na vida de vocês. E quando eu descobri a história de vocês, que vocês haviam se conhecido em fevereiro do ano passado, fevereiro de 2018, eu tive uma compreensão, Hortência e Vinícius, de que Deus, ele tem uma maneira coerente de agir. Ele abre as portas que assim ele deseja, com uma finalidade única e exclusiva de aperfeiçoar-nos, para que nós possamos sempre buscar a santidade, a fim de que, quando ele retornar, ele possa simplesmente olhar para nós e dizer assim: Vinícius, parabéns, primeira namorada, primeira
pessoa que veio e adentrou no seu coração e você fez a coisa certa. Hortência, parabéns. Porque mesmo tendo deixado Vinícius 3 meses esperando num monólogo, depois que vocês começaram a conversar, você se permitiu a vivenciar esse amor. Porque Deus é assim. Deus, ele quer que cada um de nós possamos realmente nos tornar melhor. E eu acredito sim, que ao longo desse 1 ano e meio que vocês têm tido juntos, vocês têm se entregado a tal ponto que você, Vinícius, e você, Hortência, não mediram esforços. E quando a gente não mede esforços, às vezes a gente até se embanana um pouco, a gente atropela o tempo de Deus, porque na verdade tudo tem o seu tempo. Em Eclesiastes 3, Deus vai dizer justamente isso: há tempo para todas as coisas segundo o propósito de Deus. E quisera Deus que naquele fevereiro de 2018, Vinícius, você fosse um belo de um convidado do Kaique. Oh, que Deus maravilhoso que usa os anjos dele para materializar a verdadeira obra e os sonhos dele. Kaique, amigo da Hortência, pediu um encontro para saírem, para conversar, mas não sabia que junto iria vir um rapaz que mudaria consideravelmente a sua vida. Deus tem disso. Ele nos surpreende o tempo todo, Hortência. E naquele encontro de fevereiro de 2018, quisera Deus que vocês apenas se conhecessem. E é claro, o Vinícius, com esse bigode de norueguês, ele certamente não ficaria dormindo no ponto. É um menino esperto, um menino, como você mesmo disse, Hortência, esforçado. Um menino que tem mostrado, inclusive a sua mãe, o exemplo que ele tem construído diante dos valores que a senhora mesmo colocou sobre a vida dele. Aliás, muito me alegrou quando eu fiquei sabendo que você começou a mudar também o ambiente desta casa quando você começou a ir e a morar junto com Vinícius, criando essa alegria, porque onde uma só mulher já tem uma alegria muito grande. Agora, quando duas se reúnem, pode ser ele, pode ser os irmãos, mas as mulheres começam a dominar, é o que está acontecendo, né? As mulheres têm dominado bastante o mundo. Agora, o que pode achar, né? Me deixou sozinho. E agora, o que eu vou fazer? Ela foi para lá e eu fico aqui, né? Mas já fiquei sabendo que os netos virão logo. 5 ou 6, 3 ou 4 vão para a senhora, 1 fica com eles, porque me parece que já tem até cachorro. Então, a família já vai completando. Deus, ele é especialista em criar coisas especiais, mas eu quero ir ainda mais longe nisso. A senhora tem uma importância muito grande nesse casamento. A senhora sabe disso, né? Porque essa menina, por muito tempo, ela rejeitou esse momento. Por não acreditar que um homem verdadeiro poderia vir à casa dela, na vida dela, e realmente fazer uma grande reviravolta como Vinícius fez. E por mais que ela muitas vezes se rebeliou, dizendo que eu não conheço meu pai, não quero saber do meu pai, mas Deus, como é pai e um Deus amoroso, ele preparou esse momento para você, Hortência. Preparou a tal ponto que você fosse responsável em amadurecer o Vinícius. Porque o Vinícius até então, de quadrilha em quadrilha, não da carceragem, mas das festas juninas, e eu achei o máximo essa interpretação da anunciação no estilo junino, característica de vocês. Porque Deus também vai dizer que sairá de sua casa para que juntos vocês possam construir a sua família. E homem e mulher serão amadurecidos e vão crescer na graça de Deus. 3 meses se passaram daquele encontro de fevereiro de 2018. O Vinícius perdeu a paciência porque o monólogo era chato, entediante. E eu quero lá saber dessa menina que não me dá moral. Justo porque não acreditava que um verdadeiro amor poderia vir à sua vida. E ainda mais de um rapaz que está namorando pela primeira vez. Mas Deus não está atrás dos prontos e perfeitos, Vinícius. Deus, ele é o capacitador, ele é o aperfeiçoador da verdadeira obra que ele quer construir sobre nossas vidas. Então Deus permitiu que você fugisse, sumisse, melhor dizendo, né? Apenas por 2 semanas, até que a dona Hortência sentisse falta do oi, bom dia, tudo bem, como é que você está? De nada respondia, mas ela sentiu falta. E que meme que ela te mandou, hein? Um meme especial, porque Deus permitiu ela sentir a sua ausência. Depois daquele dia 27 de junho de 2018, as vidas de vocês jamais foram iguais. Foi o início desse relacionamento, dessa jornada, e muitos podem dizer, mas o que levou 2 jovens
simplesmente a irem tão rápido, pode ser que alguns achem rápido, para vocês foram bem demorado. Chegaria o Natal, mas não chegaria o dia 14 em algum momento. Mas Deus também tem disso. Deus hoje traz vocês aqui amadurecidos, até mesmo porque vocês me lembram muito um trecho da Bíblia, que eu não vou abrir a Bíblia aqui, porque ela já está no altar, edificado para esse momento. Mas Deus fala justamente isso, Vinícius, que Jesus, ele estava cansado. Ele tinha acabado de ministrar e de pregar a palavra à beira-mar para uma multidão de pessoas. E de repente Jesus pede aos apóstolos que nós possamos entrar no barco e ir até a outra margem do mar. Ele, ao longo dessa jornada, ele adormece, ele descansa, e de repente vem uma tempestade muito grande sobre aquele barco. E aqueles discípulos, mesmo sabendo que o Deus da tempestade estava ali, eles não acreditaram e não tiveram a fé suficiente para entender que quando Jesus está no nosso barco, Hortência, pode vir a crise que for, mas ele jamais deixará que esse barco naufrague. Pode ser que muitas vezes você se sentiu abandonada por quem você mais gostaria que vivesse para poder te abraçar. Mas Deus, como o profeta Jeremias diz no capítulo 29, no verso 11, Deus tem sonhos maiores e melhores para a sua vida. E durante essa semana eu te falei algo que eu tenho certeza absoluta que parte do coração de Deus. Caberá a você, sim, juntamente com o Vinícius, para que vocês possam sarar as feridas que vocês trazem para esse altar. Porque Deus é dessa forma. Deus, ele não permite que a gente tenha uma vida sem aflições. Até mesmo Jesus nos disse: tenham bom ânimo, porque eu venci o mundo. E ainda que as aflições venham, tenham bom ânimo, porque sigam o meu exemplo. E aqueles homens de pouca fé, temendo aquele barco naufragar, Vinícius, eles acordam o Senhor. E acordando Jesus, ele simplesmente se levanta, manda um WhatsApp ali para o mar e para a tempestade, e tudo é cessado e haja bonança. A vida de vocês, como a vida de muitos aqui que são casados, continuará sendo uma eterna tribulação. Mas cabe a nós entendermos que o grande sucesso da nossa vida a dois, da nossa vida familiar, da nossa vida conjugal, a vida em si, profissional e tantos outros das outras áreas que nós temos, é entender que quando nós temos o Senhor da vida, aquele que é o caminho, a verdade e a vida sobre a nossa própria vida, nós não precisamos temer, porque com apenas um único gesto, ele faz sarar as feridas. Ele faz com que tudo aquilo que tenha nos magoado possa ser esquecido. E entendam isso. Amanhã pode ser domingo, e depois de amanhã, segunda-feira. Mas o que vai pautar a vida de vocês não é o dia da semana e muito menos o dia do ano, mas será a presença de Deus sobre a vida de vocês. Amém? Então eu quero pedir para vocês que fiquem um de frente para o outro. Isto. De mãos dadas, porque nesse instante nós vamos receber as alianças. Nessa noite o amor chegou. Chegou pra ficar. E tudo está em harmonia e paz. Romance está no ar. Vamos começar pelo Vinícius, em que a aliança da Hortência está na mão dela. E logo depois que você terminar os seus votos, você a colocará no dedo anelar esquerdo dela. Desde a primeira vez que nos vimos, vi algo em você que me despertou o interesse. Você, com seu jeito alegre, brincalhona, ia me conquistando cada vez mais. E olha que foi muito difícil. E meses e meses de conversa, e só sendo ignorado. Mas um belo dia aconteceu. E aconteceu de uma forma tão intensa que nós dois, a partir dali, decidimos nosso futuro. Como o pessoal fala, o que o bar uniu, ninguém separa. Eu prefiro dizer que o que Deus uniu é para sempre. E é com você que eu quero viver os meus felizes para sempre. Thank you.
Hortência, receba essa aliança como sinal do meu amor por você. Prometo ser fiel e te amar para sempre. Eu te amo. Agora é a vez da Hortência. Mãozinhas. Os votos da noiva. Bom, é hoje. É agora. Nosso grande dia. Um dia tão sonhado. Não por nós, né? E sim por mim. Mas com você embarcando no meu sonho. E no fim, se tornou o nosso. Como dizer em palavras o que estou sentindo neste momento? Ufa! Estamos aqui. Tão difícil expressar. Pensei em dizer tantas coisas, tantos votos na minha mente que eu já bolei, já fiz vários. Mas agora, às 15h53 de hoje, depois de pronta e arrumada no salão, que fui ter tempo para escrever. Tempo e cabeça. E me faltavam palavras, muita emoção e euforia. Eu só tenho que agradecer a Deus pelo homem maravilhoso que ele preparou para mim. E olha que demorou, viu? Mas foi no tempo dele e foi preparado com carinho e feitinho para mim. Agradecer a minha sogra pelo filho maravilhoso e muito bem criado que você criou. Agradecer a minha mãe, porque sem ela, nada disso estaria acontecendo. Agora, por fim, agradecer a você, Vinícius, Tomás Neto, por ser meu companheiro, o meu porto seguro, principalmente por me amar como eu sou. Eu te amo. Essa aliança como sinal do meu amor por você. Prometo ser fiel e te amar para sempre. Eu te amo. Eu quero agradecer a todos, porque todos vocês fazem parte dos planos de Deus sobre a vida desse casal. Se não fosse assim, nenhum de vocês estaria aqui. Por isso, Deus tem um projeto muito especial para cada um de vocês. Não se esqueçam disso, de cada palavra que aqui foi declarada também serve para todos nós. E a grande diferença é o que nós podemos fazer com a semente que é colocada no nosso coração. Porque Deus, ele sempre vai ser perseverante e fiel para conosco. Amém? Eu, o Éder Anselmo, celebrante desse casamento, é enviado por Deus para unir em matrimônio Vinícius e Hortência. Declaro-vos casados, homem e mulher, esposo e esposa, para que, revestidos da bênção daquele que é Pai, Filho e Espírito Santo, possais usufruir dela para todos sempre de suas vidas. Amém. Típico quando acontece a junina lá, a quadrilha, e que o noivo e a noiva se encontram lá no meio, e ele abraça ela e faz aquele beijão. Pode fazer. Vamos aplaudir o beijo dos noivos! Imaginem a paz e o amor, diferenças de credo ou de cor, e esquecer todo ódio e rancor que existe entre nós. Oh, oh, oh. Imaginem um mundo sem guerra, onde a arma usada é o amor. Oh, so.
conhece, não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. O sol vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo. Meu abrigo. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Nossas roupas no varal. Tu vens
sussurrou no meu ouvido. Caçula sentiu? Cheirinho de sucesso! De verdade, vem na coreografia, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragem. Quando eu mandar, tu vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima. Quando eu mandar, vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima, vai, bunda pra baixo, vai, bunda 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 pra cima, vai. DJ, vamos dar uma aceleradinha. E aí, GG, caçula, sentiu? Cheirinho de sacanagem. E o WM lança no ar. E vai pra todas as meninas. Que é braba de verdade, vem na coreografia, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragem. Quando eu mandar, tu vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima. Quando eu mandar, vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima, vai, bunda pra baixo, vai, bunda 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 pra cima, ha. DJ, vamos dar uma aceleradinha. E aí, GG, caçula, sentiu? Cheirinho de sacanagem. Recusa imitações.